2h38 da manhã, diário de chácara Santa Terezinha. Estamos aqui na madrugada de sexta para sábado, dia 18 de junho. Nosso carro ali no cantinho, churrasqueira, não dá para ver. Isso é chuva? Não, né? Não dá para ver a Casa Branca ali. Deixa eu ver se dá para ver. Não dá para ver. É vento, amor? Nossa, que vento diferente, né? Luzes. Vamos ver se dá para pegar essa lua aqui, peraí. Estávamos ali dentro da barraca. Tiramos a sonequinha, levantamos. O platô tá todo claro, não dá para ver muito bem na câmera. Mas nem é por causa da fogueira, não. É por causa da lua maravilhosa que tá aqui. Lua. Linda. Lua maravilhosa. Não resistimos, levantamos para ver. Tá noite maravilhosa. Não sei se dá para ver as estrelas. O céu tá todo estrelado. O céu tá todo estrelado. Agora tá batendo um ventinho estranho aqui. Porque tava tudo parado. Agora começou um ventinho. O Zebra falou que vem que vai ficar mais frio. Nós montamos ali uma ajuda, né? Uma barraca, mas eu perdi o plástico de cima. E minha amiga me emprestou aquele ali, mas ficou pequenininho. A gente vai ter que providenciar. Nossa barraca tá ali no cantinho, coberta. Aqui o vizinho, que não vem. Estamos sozinhos em Colina hoje. A fogueira continua acesa. As luzes lá nas montanhas. Aqui nosso carro. Muita estrela. Ai, essa dá pra ver. O céu tá bem estrelado. Coisa mais linda. Pra lá tem mais. Que coisa mais linda. Poder ver o céu desse jeito. Sem prédios. O Zilber tá dentro da barraca. Amorzinho. Querido. Tá embrulhadinho aí na coberta? Tá um pouquinho de frio, hein? Hã? Tá. Um pouco frio. Tá. Tá sim. Ali perto da fogueira que tá quentinho. Amanhã nós vamos fazer a fogueira mais perto daqui. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Fiquem com Deus.